Estás-te a rir? Hoje viemos aqui até a um sítio. Alguns conhecem, outros não, mas isto fica entre Vila Franca e Santiria. Portanto, fica perto. Está um dia extremamente cinzento. O sol não quer aparecer, mas nem tudo está perdido. O que faz o sol não aparecer e ter este tipo de nuvens é faz sobressair, neste caso, as estruturas metálicas antigas que aqui estão, e nota-se mais os musgos, os verdes, o próprio enferrujado das estruturas metálicas. Dá para fazer umas composições muito, muito engraçadas. Em relação a este lugar, é extremamente porreiro para fotografar. É muito, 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 muito visionado por pescadores, é muito visitado por pescadores, e hoje temos bastante, mas mesmo assim dá para fazer umas fotos engraçadas, que é o caso de a gente estar a fazer. Vou-vos mostrar aqui uma fotosita que fiz, para terem uma ideia do que se anda para aqui a fazer, e sinceramente estou a gostar bastante. Mesmo sem luz, ou mesmo sem luz, isto é, mesmo sem cor no céu, porque está extremamente... Não é questão de estar tapado, hoje o sol está um bocado envergonhado. Está um bocadito envergonhado, mas mesmo assim, epá, isto está... O céu está muito, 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 muito bom. Já fiz algumas longas exposições, não... mas hoje, epá, nem me apetece fazer longas exposições. Acho que isto hoje está muito... para quase point and shot do que propriamente outra coisa. Epá, está muito fixe, as nuvens estão mesmo realmente muito, muito, muito porreiras. Para vocês terem uma ideia do sítio onde estamos a fotografar, para quem não conhece, embora este sítio já seja muito conhecido, isto é muito porreiro. Depois temos aqui mais duas melgas que vieram hoje também. O Marco e o Bruno vieram fazer aqui uma visita. É uma estreia para eles neste sítio e não estão a gostar. Dizem que isto é muito feio, muito horrível, não serve para fotografar. Mas pronto, é a opinião deles. Mas eu acho que eles estão a mentir, mas pronto. Mas como eu estava a dizer, isto hoje está com um céu muito, muito... Embora não esteja cor, isto com um bocadinho de cor devia ficar uma cena mesmo... Uou! Mesmo muito boa. E é assim. Vamos continuar aqui a dar mais uns tiros, que pelo que dá a entender hoje, podemos passar aqui a manhã toda com este céu, se não chover, podemos passar aqui a manhã toda sempre, sempre, sempre aos tiros, porque isto acho que vai estar assim praticamente a manhã toda. Pelo aspecto, acho que não vai abrir mais que isto, o que é fixe, o que é muito porreiro. Say that I'm sorry, but my body's out.
por hoje já está feito. Um dia muito fixe, um nascer de sol muito porreiro. Embora agora esteja a aparecer o sol, mas quando a gente teve a fotografar não apareceu. Mas foi muito fixe. O tipo de nuvem que estava, a pouca luz que apareceu, foi muito porreiro. Um dos melhores dias que apanhei aqui. Que apanhei aqui nos pontões. Gostei bastante. Muito, muito porreiro. Acho que fiz aqui uns bonecos engraçados. Não se esqueçam, depois no final do vídeo vão lá estar as fotos que tirei neste dia. Pá, e é assim, olha. Vamos agora para o pequeno almoço, comer qualquer coisa, conversar um bocadinho na palheta, que é o costume. E até uma próxima. Fiquem bem, divirtam-se, boa semana de trabalho, descanso, seja o que for. E continuem a assistir os meus vídeos. Espero que continuem a gostar. Já sabem, algum comentário que queiram fazer, estejam à vontade. Subscrevam, partilhem, que aqui o Gio agradece, tá? Pessoal, fiquem bem, boa semana de trabalho, divirtam-se, tá? Tudo bom. Tchau, fui. You tell me that you miss me. Oh, I'm better as a memory. Now I'm your ghost. Say I'm your ghost. I leave you haunted in a house so cold. Take your time, say